A convite da Câmara Municipal das Caldas da Rainha, a RTP1 e a RTP Internacional estão hoje na Foz do Orelho para um verão total. Festa total, também para falares do Concelho das Caldas da Rainha em todas as suas vertentes. A TV Caldas e a Mais Oeste Rádio estão cá hoje para lhe contar tudo. Um programa sem barreiras para se ver como se faz televisão. Presidente, hoje verão total na Foz do Orelho ou Caldas total na RTP? Eu acho que é as duas coisas. Um verão total e com um bocadinho de nevoeiro, e depois Caldas em pleno no melhor que tem, na televisão, para Portugal, para a América, para todo o mundo. Acho que hoje é um dia também de Caldas total e em todo o mundo. Pode-se dizer que é então uma forma de promover a cidade termal, o concelho, na sua plenitude, em todo o mundo? Exato. Eu acho que este é um programa, não só das Caldas como noutros pontos do país, que divulga muito daquilo que há de melhor em Portugal e que muitas vezes é o mais desconhecido. Verão total é também animação. Caldas da Rainha tem-se pautado exatamente nestes meses de verão por muita animação, animação que hoje reina também neste lugar que até era para não ter praia e afinal tem talvez uma das maiores praias sempre. Tem, mas não digo que estou descansado. Porque vamos ver o que é que o mar durante este inverno faz, porque isto não está seguro, porque o cordão dunar baixou muito e o mar pode galgar e pode voltar a ameaçar aqui a parte dos bares. Portanto, não estou descansado e espero que o Ministério avance com as obras que tem previstas. Já agora aproveitamos exatamente para falar da Lagoa, isso quer dizer que vão existir obras muito em breve. Sim, está prometido final do ano, princípio do ano que vem, começarem as dragagens. E as dragagens são importantes para desassorear a lagoa, mas também para reforçar aqui a praia junto ao mar. Está aqui bem viva a força das Caldas, da parte cultural, da parte artística, da animação. Penso que seja um bom programa. Há mar e mares, há ir e voltar. E quem está na sua terra é precisamente a Rebeca, a jogar em casa, não é? É verdade, mais uma vez a jogar em casa e muito feliz por estar com todos vocês. Olha, eu sei que, e falando das Caldas da Rainha, antes de tudo, que tu gostas de atuar na tua terra, mas gostas muito, quando estás longe dela, de falar exatamente das Caldas da Rainha. Sim, faço sempre questão, já porque é a minha cidade e porque gosto muito de viver cá, uma cidade bastante pacata e realmente é das melhores cidades que eu já conheci e já percorri o país todo e não só. Estrangeiro também. Com estas praias lindas, o que é que querias mais? Eu sei também que acusas a responsabilidade quando estás em casa, sentes-te mais nervosa. Também. Não sei porquê, não sei se é por ter pessoas que eu conheço que estão no meu espetáculo. Tenho medo que as coisas corram mal, mas até agora tudo tem corrido muito bem e sempre casa cheia. Há pouco falávamos com o Sr. Presidente da Câmara das Caldas, que falava dos teus princípios, dos teus primeiros espetáculos nas Caldas da Rainha. Ainda te lembras desse caminho percorrido nas Caldas da Rainha, desses primeiros passos nas Caldas da Rainha e agora voltares à tua terra em grande? Claro que sim, nunca mais me vou esquecer. Lembro-me do primeiro dia que fui a Nova Iorque, com toda a comitiva das Caldas da Rainha, lembro-me de todos os espetáculos nas Caldas da Rainha e não me vou esquecer nunca mais, porque é uma aprendizagem. Olá, nós somos os Canta Brasil, estamos aqui na TV Caldas. Não há dúvida alguma que verão total é viver as festas um pouco por todo o lado e agora é tempo de falar de um projeto que anima todas as festas de Portugal, de norte a sul, deste pequeno país à beira-mar plantado. Incluindo as ilhas também. E depois no inverno haverá sempre o convite dos nossos queridos imigrantes, do qual a gente durante o inverno vai trabalhando. O verão é no nosso país, é sempre na divulgação da música portuguesa, sempre com um disco novo, todos os anos, é um pouco a história da Banda Lusa. Banda Lusa com, sem dúvida alguma, um grande cunho de música para dançar, música para divertir, este ano com excelentes resultados no top de vendas e pode-se dizer com uma carreira bem firmada no que diz respeito à animação.
É um pouco os 21 anos que gravámos música, para além da formação ter mais anos, mas são 21 anos a gravar música, é um pouco a tarimba, como se costuma dizer na gíria portuguesa, é um pouco a tarimba da estrada, dos anos a passarem, do que as pessoas ao longo destes 21 anos têm vindo cada vez a exigir mais, faz com que quando a banda põe um disco no mercado, acontece que o que está a acontecer, estamos nos 30 mais vendidos, estamos em 14º lugar, portanto um bem-aja a todos por apostarem na música portuguesa, incluindo a nossa também. Estamos mesmo à beira da Lagoa de Óbidos e vejam só quem é que eu vou agora apanhar aqui para a TV Caldas. É isso mesmo, é o grande mentor do projeto Canta Brasil, há mais de 15 anos em Portugal, a fazer com que o ritmo brasileiro seja uma constante nas nossas festas, é verdade, não é? Claro, isso é uma coisa fundamental que nós fazemos, é transmitir alegria, paz e muita música gostosa para toda a comunidade portuguesa, brasileira e outras comunidades que aqui vivem, não só aqui, como fora do país também. Como é que se define este projeto? Esse projeto a gente procurou reunir os grandes sucessos da banda Cantar Brasil como outros sucessos do Brasil e nossos também, e fizemos um trabalho de 15 anos de banda, né? São 11 anos em Portugal, 15 anos de banda, e a gente fez aí essa mistura com samba reggae, axé, forró, pagode e o Rebuleixo, que é o grande sucesso do momento. Vocês já estiveram nas Caldas da Rainha, já fizeram vários espetáculos nas Caldas da Rainha e hoje estão de volta aqui à Foz do Orelho. É um prazer imenso estar de volta a essa cidade linda, maravilhosa, que é aqui Foz do Orelho, Caldas da Rainha. É um lugar muito bonito, muito aconchegante, convidativo, e pra gente é sempre bom estar de volta. Esperamos voltar agora num grande espetáculo. Somos o Cifor Effect e estamos nas TV Caldas. Estamos agora no quiosque azul da Foz do Orelho com o Toy, um dos convidados do Verão Total, que convidou aqui a senhora do quiosque azul. Com certeza, então, se a senhora cede o quiosque, porque é que não há de estar presente na entrevista? Olha, vamos aproveitar e vender aqui uns gelados aqui às pessoas. Queres que eu venda? Ainda não. Antes de vender, olha, Caldas da Rainha é uma terra que não te é estranha, tu vens aqui muitas vezes. Absolutamente, o oeste, o litoral oeste do país é fantástico. Eu próprio nasci um bocadinho mais a sul em Setúbal, mas estou habituado à beira-mar e, portanto, sou um homem da praia, sou um homem do mar, um homem da pesca. E, portanto, aqui sinto-me em casa. Eu estar na Foz do Orelho, estar em Setúbal, estar na Figueira da Foz, são terras que, em Matosinhos, Costa Alentejana, eu, tudo o que tem mar, tudo o que tem mar, como diria essa menina baiana, tudo o que tem mar é para amar. Olha, para amar é a língua portuguesa que tu tanto defendes, de resto, foste uma das primeiras vozes a insurgir exatamente pelo facto das rádios portuguesas passarem tão pouca música portuguesa. És, sem dúvida alguma, uma bandeira de Portugal quando vais ao estrangeiro e quando visitas os nossos imigrantes. Sou naturalmente um coração a verde e vermelho que está sempre presente na defesa da nossa cultura, na gênese do nosso país, na origem que deu estes 5 continentes onde se fala a língua, a única língua falada em 5 continentes. A língua portuguesa é falada na Oceania e em Timor, é falada na Ásia, em Macau, na Europa, em Portugal, em África, Angola, Moçambique, por aí fora, e na América é falada no Brasil, terra dessa menina que está aqui do meu lado esquerdo. Olá, nós somos o Fluma. E estamos aqui na TV Caldas. Hoje todos os caminhos levam à animação total na Foz do Orelho e não há dúvida que o grupo de breakdance desta cidade, do Conselho das Caldas da Rainha, fez sucesso há momento aqui exatamente no Verão Total. Breakdance total, é caso para o dizer hoje. Exatamente, o tempo é que não está assim como deve ser, mas foi bom. De qualquer forma, apesar das condições não serem as melhores, porque estamos aqui num piso que não é propriamente o ideal para o breakdance, as coisas correram muito bem. Correram, foram quase totais. Do maior ao mais pequeno, estiveste bem? Acho que sim. Foi a primeira vez que estiveste na televisão? Sim. Olha, é fácil dançar breakdance? Não sei, para mim, se treinarmos muito, se for... Precisamos de gostar mesmo de uma coisa para conseguir fazer breakdance. Muito bem, precisamos de gostar muito, de treinar muito, e ele falou bem, não é? É verdade? É preciso treinar muito. Exatamente, não convém só fazer por fazer. Temos de treinar e
treinar mesmo a sério. Olha, e quem quiser treinar convosco no Centro da Juventude pode fazê-lo. Exatamente. Já a partir de sempre. Sim, sim. Espero que estejam munidos com uma boa boia, porque é provável que se afoguem com a música dos Pluma. É que apesar de ser Pluma, é uma música muito forte, pode-se dizer que é o novo pop rock português? Exato, nós consideramos o nosso projeto como um pop rock nacional. Como é que surgiu este projeto? Bem, os Plumas surgiram, eu fazia parte de uma outra banda, saí da banda, Squeeze This Please, e queria continuar na música, como é óbvio, sou músico, e tive a ideia de formar uma banda com vocalistas convidadas. Na altura nasceu como um projeto de várias vocalistas convidadas. Agora, nos assumimos como uma banda, a Jack é a voz principal, canta todas as músicas, todos participam nas músicas, e cá estamos, os Pluma. Ora, o que é que vocês cantam exatamente? Cantam e tocam, claro. Exato, mas em termos de letra, projeto, né, do projeto, bem, basicamente este nosso segundo álbum fala um pouco sobre o amor, os desgostos amorosos, paixões... É, coisas não, tristes. Paixões, ilusões, não só coisas tristes, porque às vezes nós podemos não ser correspondidos e sermos felizes é mesmo, portanto é encarar tudo da melhor maneira, é como os Pluma encaram a música e a vida para já. Ora, vocês estão felizes aqui na Foz do Urário apesar do nevoeiro? Sim, sempre. Um arzinho. A felicidade. Olha, muitos espetáculos. Como é que as pessoas estão a receber o vosso projeto? Estou a receber bem, acho eu. Agora vamos fazer promoção a seguir, FNAC, próximo mês, que sai o disco. Acho que está a correr bem. Pelo menos, até agora, a receptividade tem sido muito boa. Em termos práticos, muitos concertos, então? Muitos concertos para setembro, sim. A partir do dia 13, ao lançamento do álbum, 13 de setembro. E os três fins de semana seguintes, com a tour de apresentação da banda, nas FNACs e em bares. Então quer dizer que temos aí um projeto de vento em popa, tal como aqui hoje na Foz do Urário. Vamos começar agora, espero que o vento seja muito para nós irmos longe. Já tenho vindo aqui às Caldas da Rainha? Como já tinha dito anteriormente, tenho família aqui nas Caldas, ali no Nadador, aqui pertinho. E por acaso já não venho cá há 2 anos, mas costumo sempre todos os anos vir aqui, pelo menos passar 2 ou 3 dias, venho assim à festa visitar família, que eles gostam sempre, e vir aqui à Praia da Foz do Urário, ali à Lagoa, que é... Cada vez está menos lagoa e mais mar, mas pronto, mas é sempre bom vir aqui, voltar. Bom, e a verdade é que os Pluma estão aí e certamente vocês vão perceber-se que é um peso pesado da música que está a nascer e que obviamente fica abençoado aqui pela água da Lagoa de Óbidos e do mar da Foz do Urário. Olha o corneto! Quem é que quer um corneto? Olha o calipo, tem calipo? Olha o gelado pauzinho. Quem comprar gelado de pauzinho vai ficar mais bonitinho. Quer água, minha senhora? Olha que a água faz mal. Água não, água não. Temos vinho tinto da Casa Hermínia de Freitas, se quiser. Temos e branco, também temos branco. Fesquinho, fesquinho é bom agora para o calor. TV Caldas de Malaquês. Costuma dizer-se que uma imagem vale por 1000 palavras. Imagine o que é um programa total, feito exatamente a partir da Foz do Urário. E quem está satisfeito, obviamente, com esta iniciativa, aqui nesta praia do Conselho das Caldas da Rainha, é o Presidente da Junta de Freguesia da Foz do Urário, Fernando Horta. Obviamente satisfeito com esta promoção à Foz do Urário. Sim, muito satisfeito. É uma forma de levarmos a Foz do Urário e as suas tradições, a faina da Lagoa, os produtos característicos da Lagoa e as condições únicas que tem para a prática balnear, tanto para o turismo, a todo o país e até a todo o mundo. Acho que esta iniciativa que se deve repetir nos anos, de preferência no início do verão, e acho que desta forma conseguimos dar algum desenvolvimento à Vila da Foz do Urário. Foi mediático neste inverno todo o problema ambiental em roda da Lagoa de Óbidos e muitos dos intervenientes neste programa falaram exatamente desse problema. Sim, foi mediático por questões negativas, neste momento praticamente resolvidas. Há uma garantia que nós temos que dar sempre às pessoas e recuso-me a acreditar ao contrário, é que hoje está cá a Lagoa, amanhã estará a Lagoa, daqui por 100 anos estará cá a Lagoa. Se é verdade que a RTP1 e a RTP Internacional chegam a todo o mundo, a TV Caldas também, uma mensagem para quem nos está a ver neste momento para vir aqui à Foz do Urário, tanto no verão, como é o caso agora, ou no inverno? Sim, a mensagem é que venham conhecer esta praia, que é a única, não conheço no país praia com estas características, portanto nos permite ter a Lagoa por um lado mais calma, mais aprazível, inclusive é para,
para crianças, para nadar ao longo das suas águas, e temos o Atlântico, que é Atlântico, portanto é mexido, é batido, com condições únicas, com muito iodo que esta praia tem, com uma envolvência natural que já não se vê infelizmente em muitas praias do país. Olá, eu sou a Susana e estou aqui na TV Caldas. Fale-me de si, fale-me das suas canções. Estão a correr muito bem as minhas canções, sobretudo os espetáculos, que tal como seguramente, pelo menos tu, Zé Carlos, conseguiste ver lá em casa, não sei se sim, se não, este grupo é fantástico, e cada vez mais eu estou convencida de que um bom espetáculo se consegue não apenas com boa música, mas também com boas letras, com bom visual, com boas coreografias, com muito boa imagem e com muito boa comunicação. E tu, como comunicador, sabes disto com certeza. O público deixou de ser aquele público que se consegue conquistar apenas porque cantamos muito bem. É preciso muito mais do que cantar muito bem. É preciso escolher as canções que se adaptam ao público a que nos dirigimos, as letras que também eles conseguem gostar e entender, e visualmente, quanto mais rico, mais colorido, mais alegre, melhor é o espetáculo. Verão total na Foz do Arelho, com a cantora Lia também, é das Caldas da Rainha, fez questão de o dizer aos apresentadores de serviço deste dia, aqui bem passado, junto à Lagoa de Óbidos. Lia, fala-nos do teu projeto, como é que estão as coisas? Olha, estão bem, graças a Deus, está tudo a correr bem, tem sido um verão fantástico, não só cá, mas também a nível das comunidades, e pronto, e vai-se trabalhando, e o mais importante é continuar a trabalhar. Esta época do ano é também uma oportunidade exatamente para falarmos dos nossos imigrantes. Eu sei que tu tens feito muitos espetáculos no estrangeiro, no Canadá e não só. Sim, graças a Deus tenho visitado as comunidades, não só a nível da Europa, mas também fora da Europa. Irei estar também na Califórnia agora em setembro, Suíça em outubro, e pronto, e é sempre bom ir até eles, levar um pouco do nosso Portugal para tentar matar aquele saudade que eles têm no coração. Confidenciaste há pouco aos apresentadores que é realmente aquilo que tu gostas de fazer, é de cantar, é de participar nestas iniciativas, é de estar em cima do palco. Como é que vão ser os próximos tempos? Há projetos? É assim, eu não gosto muito de fazer projetos a longo prazo. Eu gosto, há muitas coisas que eu quero fazer, que eu desejo fazer, há muitos sonhos que eu gostava de realizar, já tenho conseguido realizar alguns, graças a Deus, mas acima de tudo deixo as coisas rolar, e acima de tudo o que eu quero é ser feliz, fazer alguém feliz e que as pessoas continuem a gostar do meu trabalho acima de tudo. É da Batalha, mas hoje está nas Caldas de Rainha no Verão Total. Estou a falar da Susana. Olá, Susana, boa tarde. Olá, boa tarde. Foz do Arelho, que é um lugar que tu bem conheces. Muito bem, desde pequenininha lembro-me de vir brincar nesta água fantástica com os meus primos, com os meus irmãos, com a minha família toda. Lembro-me perfeitamente. E vínhamos apanhar conchinhas, vínhamos apanhar o que calhasse. Éramos pequeninos. Conheces bem então a região das Caldas? Conheço muito bem. Eu sou tão pertinho, Batalha era mesmo ali, então muitas vezes a gente vinha para estas zonas. Olha, e nesta batalha da vida, pode-se dizer que este é o último trabalho, numa dialética fantástica que tem acontecido de trabalho em trabalho, de facto muito multifacetado e obviamente também um upgrade daquilo que tem acontecido nestes últimos anos nas tuas músicas. Não há dúvida que este trabalho é o culminar daquilo que eu mais desejaria, que é o culminar, entre aspas, porque consegui juntar aqui, tanto na música latina como nas baladas, nas músicas mais românticas, consegui pôr precisamente, dar à alma e mostrar que realmente, mesmo nas músicas latinas, consigo ser romântica e mostrar aquilo que eu tanto gosto, que é o romantismo. O programa Verão Total na Foz do Arelho é uma oportunidade para divulgar vários tipos de projetos. E a verdade é que o grupo Super Flash é um dos projetos que leva as Caldas da Rainha a todo lado e dá muito ritmo quando se trata de dançar. É um grupo oriundo de onde? Do Barros Arneiros, das Caldas da Rainha. Portanto, é uma iniciativa que surge assim de uma forma espontânea. Conta-nos lá. Sim, por acaso temos aqui ainda uma das fundadoras do grupo, está aqui ao meu lado, a Sofia, que ainda cá está. O grupo nasceu em 98, fora, portanto, por si, foram um grupo de meninas atletas que treinavam atletismo na Associação do Arneirense. Um ano depois, a Associação do Arneirense, a direção, convidou o grupo a integrar a secção recreativa, e depois daí em diante eu fui convidada a vir ensaiar o grupo, e a partir daí foi um não parar até agora de fazer uma mostra de musicais para toda a gente. Em terra de rainhas é natural que hajam joias, e a Joana Carvalho é exatamente uma designer, mas uma designer que trabalha exatamente com joias, não é assim, Joana? É verdade, joias lindas. Como é que surge esta paixão, porque é uma paixão, e este trabalho também?
Então é assim, aos 15 anos comecei por ir tirar orivesaria na António Rui em Lisboa. Como os meus pais estão ligados ao ramo, acabei por enverdar mais facilmente por aí. E depois foi à faculdade, tudo na área, uns estágios e pronto, e abri a primeira loja. Joias, as joias têm moda? Eu acho que sim, um bocadinho. Temos que seguir um bocadinho as tendências, pelo menos para estarmos minimamente atualizados. E depois há aquelas que são intemporais, que é o que eu tento fazer um bocadinho. Que a cliente fica uma joia para o resto da vida, não seja para usar naquela época e depois pôr de parte. Então isso significa que há joias, por exemplo, outono e inverno e joias primavera-verão? Pode haver, mas isto acho que é mesmo a nível de colares, por exemplo. Eu não vou fazer um colar com flores e cheio de pérolas e cores para o inverno. Também posso fazer, mas parece que não joga assim tão bem. E pulseiras, é uma peça, é um acessório que as pessoas usam mais no verão do que no inverno. É um bocadinho por aí. Devido ao ouro dos descobrimentos, devido a todas as nossas viagens pelo mundo, Portugal teve sempre uma grande vocação para o trabalho de orivesaria. Isso significa que temos, digamos, um background muito grande para poder ter hoje obras-primas? Eu acho que sim, e cada vez, felizmente, estão a haver bons talentos. E principalmente na área da joalharia, temos que crescer um bocadinho e acho que Portugal está no bom caminho, sinceramente. Já vamos tendo uma boa perspectiva lá fora, já nos vão conhecendo, é bom. Verão Total hoje na Foz do Arelho para a RTP1 e RTP Internacional e a TV Caldas teve a oportunidade de estar aqui com a Mais Oeste Rádio. Estão aqui os dois animadores deste dia fantástico, que se pode dizer que foi um Caldas Total, já que foi uma oportunidade para conhecermos de forma transversal as Caldas da Rainha. Não tem portas que eu comece pela senhora. Com certeza, João, por amor de Deus. Primeiro. Pronto. Olha, eu agora aproveito. Eu não fui credenciado por todos os homens das Caldas da Rainha, mas porque esta pode ser um 2 em 1, a primeira e última vez que eu estou aqui tão perto de ti e não há de de um televisor, dizer-te que quando estás na televisão, até o ecrã sorri. Ai, muito obrigada, então, pela parte que me toca. Olha, como é que foi? Então, o meu sorriso é um sorriso fácil, deixa-me dizer-te. E depois, quando estou perto do público e quando estou a comunicar, acho que isso também sai de forma natural. E sorrir para os caldenses ainda é mais fácil, porque recebem-nos sempre muito bem. Como é que foi estar aqui nesta terra dos beijinhos, das cavacas, da louça tradicional e dos muitos artistas? É sempre muito bom, para já, andarmos a percorrer o país. O Francisco poderá dizer o mesmo. Acabamos por conhecer ainda melhor e esse é no fundo, o desafio que nós lançamos. É que antes de partirmos para fora, conheçamos primeiro o nosso país. E realmente fiquei a conhecer um bocadinho mais sobre a história das Caldas. É realmente uma terra rica em cultura e rica também nas suas gentes. Olha, em termos práticos, qual é o postal que tu levas desta terra? Os beijinhos das Caldas, acho que é melhor. Sónia Araújo, e agora tu estás no meu top mais, quero dizer-te que sempre que se trata de animação e boa disposição, estás no meu top mais. Como é que foi estar nas Caldas da Rainha? Muito interessante, sabes que este projeto que a RTP levou a cabo há 3 anos é muito interessante, porque nós aqui fazemos de facto serviço público, promovemos a cultura de um povo, promovemos a cultura de uma região, promovemos a gastronomia, os hábitos e portanto ao fim de 6 horas de direto, a primeira sensação que tenho é de dever cumprido. Acho que conseguimos promover bastante bem esta região, a Foz do Arelho, as Caldas da Rainha, e eu sinto também que para nós, equipa da RTP, vir para fora do estúdio é também cimentar relações profissionais, boas relações entre os câmaras, os técnicos de som, as maquiagens. Portanto, é a sensação primeira que tenho é de dever cumprido e muito alegre de ter feito aqui este especial Foz do Arelho. Eu não posso deixar de terminar esta peça falando dos nossos imigrantes, que foram uma tónica presente ao longo de todo o programa. E porque estamos ao pé do mar, há mar e mar, a ir e voltar, e eles voltam sempre à sua terra. É também um programa feito para quem está longe e quem vive intensamente Portugal. Claro, sim, e sabemos da importância que um programa em direto significa para os portugueses que estão longe. E é a altura ideal para se perceberem o que de bom se faz no nosso país. E acho que são alturas em que eles ficam cada vez mais orgulhosos e com vontade de voltar. E aproveitam sempre para mandar beijinhos e falar para a família, porque é também no verão que eles regressam à terra. É quando têm mais tempo, mais disponibilidade para estar com a família e desfrutar do nosso país. Para ti, o que é um verão total? Um verão total é, para já, alegria total e um voltar às raízes. Muito obrigado. Francisco, para ti o que é um verão total? Um verão total é poder mostrar a quem nos vê lá do outro lado, não só através da RTP Internacional, também cá em Portugal, mostrar que o nosso país está de boa saúde, tem muitas pessoas que trabalham diariamente para promover este país e que não estamos tão cinzentos como apregoam às vezes, não é?
Verão Total na Foz do Arelho, o programa da RTP Internacional e RTP1, esteve de facto aqui junto à Lagoa de Óbidos e ao Oceano Atlântico. Foi uma oportunidade para ser também um Caldas Total, já que se falou do concelho em termos de artes, falaram aqui artesãos, é verdade, também gente ligada à gastronomia. Aqui estiveram os cantores das Caldas da Rainha, foi uma festa total aqui na Foz do Arelho. Por aqui passaram o Toy, os Pluma, Lia, Rebeca, Dulce Guimarães, Banda Lusa, Susana, o She4 Effect, mas também os Cavaquinhos das Caldas e tantos mais que fizeram deste dia 27 de agosto um dia inesquecível na Foz do Arelho. Verão Total é aqui, não só hoje, mas todos os dias.